uma barbaridade. Oxi, olá, que foi? Olá, galera. Pacaia! Eu não acredito no que eu ouvi. Olá, galera. Caramba, o bicho, ó. Legal e bonito. Oh, galera. Toma! Morreu! Nossa, explodiu tudo, olha lá. Pacaia! Que é isso? Que é isso aqui, ó? Um bagulho preto aqui, olha lá. Cara, tá meio bizarro. Diego, Pocoyo estaria no GTA, hein, galera? Olha isso aí, a carona. Que merda, hein? Sou o pulão que ele dá. Pulão do tigrão. Ó. Ó. Ó, galera, peguei. Ó. E aí, mulher? E aí, mulher? Peguei você, mano, ó. Ó. Uhul. Caraca, voou o carro, mano, ó. Oxi, não entendi nada. Eu também. Sei lá! É polícia! Mano, só pequenininho carregando um carro desse, ó! Caraca, o carro andou! Quê? Caraca, o carro andou! Ué? Vou te mandar pra Marte, mano, agora, ó! Vem cá, galera, ó! Bum! É isso que eu tava tentando fazer. Ó o poste aqui, ó! Peraí! Calma! Calma aí! Nossa! Caraca, que bizarro! Toma aí! Sumiu! Nossa! Caraca, cadê o cara, mano? O cara sumiu, galera! Toma! Olha lá, ó! Sumiu tudo, galera! Caraca! Vai, polícia! Nossa, explodiu o carro dela! Nossa, velho! Olha lá! Da hora, galera! Explodiu todo mundo, ó! O carrinho que vai fazer. Carro, galera. Nossa, que bosta! Ó. Olá, galera! Caraca! Foi, ó! Poste na mão! Vamos lá, galera! Matemos policial com esse aqui, né? Nossa, velho! Uma postada na cara, ó! Tudo fugir, né? Ah, fugir não! Eu vou cair! Toma, aqui é. Ó, bum! Bum! Caraca! Mano, eu mandei o cara, mano! Ó, explodiu, ó. Explodiu, galera, ó. Caraca. Não é futebol, é... Como é que é, galera? Golfe, vou fazer golfe com os carros, galera, ó. Cadê o helicóptero? Quero fazer... Mentira. Nossa, lá. Onde o helicóptero? Nossa. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Toma. Bum. Caraca. Da hora esse negócio, galera. Pô, oh, muito da hora, mano. Ó, toma. Destruir tudo. Eu quero jogar esse poste fora. Como é que joga o poste fora, galera? Eu quero jogar o poste fora. Tira o poste. Eu quero o poste. Joga o poste fora, Pocoyo. Não tem mais. Aí. Caraca, eu fiz um poder, galera. Vocês viram isso? Não! Vira aqui pra mostrar pra galera. Você tá querendo se esconder, galera. Pocoyo. Fazer assim, não é? Vem cá! Ah, tem que chegar mais perto, né? Chegar mais perto, olha lá! Vem cá! Ah, mas você acha que você vai. Acho que você vai ajudar o cara? Peraí, olha lá! Peraí, galera, os caras não aprendem, né? Mas os caras não aprendem, né? Nossa, eu tô explodindo! Pega o cara, mano! Bom, vou pegar o poste de novo, galera. Cadê meu poste? Onde eu deixei? Cadê? Cadê meu poste? Isso aqui não serve, né? Serve? Ou não serve? Não sei. Serve? Uhul! Ó, olha isso aí, galera. Mano, esse poste é muito da hora. Bum! Caraca, cadê o helicóptero, ó? Olha o helicóptero ali, ó.
galera, eu esqueci como é que joga. Eu apertei um botão aqui e ele jogou, não sei qual aqui. Esse aqui. Olha, galera, ó, poder supremo agora, hein. Arara. Ó. Caraca, galera, vocês viram o poder especial aqui? Ah, agora eu entendi. Nossa, cara. Nossa. Cadê? Quero um lugar que tenha bastante carro, galera. Aqui, ó. Não tem tanto carro. Ó. Que pessoa aqui, ó. Pessoa lá. Correu. Mas não vem porque é cagão. Ah. Peraí. Vamos dar um banho nele, galera. Tá muito sujo. Vamos lá. Calma. Deixa eu ver. Tá, peraí, ó. Pra cá. Beleza. Tá meio sujo, cara. Tá cheirando muito ruim. Vai lá, paga. Vai lá, paga. Vai lá, paga. É verdade. Vem cá. Opa, peraí. Vem cá. Vem cá, ó. Não precisa ter medo de mim, não. Tô pro Coió, cara. Aí, ó. Senhorinha aqui. Vai lá. Vai lá pra praia. Nossa! Eu apertei o botão errado, não era esse aqui, não. Caraca, era pra jogar, mano. Não era pra vocês. Vem cá. Não precisa ter medo de mim, não, mano. Sou um pouco coioca. Eu sou amigo. Olha aí, minha carinha. Olha lá. Por isso que tá atirando em mim, mano. Sendo que eu só tô ajudando. Vai lá, bota uma boia. Nossa, caiu na água. Não caí. Caiu na água. Olha lá o outro aqui, ó. Ah, não. Ó, a prancha. Aí, galera, ó, meu carrinho aí, ó. Nossa, não, mano, não sai do carro. Nossa, que mano, vai ter um boi. Olha lá o boi ali, ó. Olha lá, o outro ali, ó. Caraca, galera. Tomei boi. Caraca, mano, tem um boi aqui, galera. Que isso, cara? Peraí. Nossa, tropeguei o boi, cara. Vou pegar ele aqui, pega. Peguei. Não, eu queria pegar. Pega o boi. Que é isso? A cabeça dele? Que é isso aqui? E aí, boi? Olha ali, ó. Caraca, o Coió pegando um boi, galera. Olha isso aí, que bizarro. É, polícia, toma uma boiolada na cara. Boiolada. Nossa! Caraca! Esse boi é forte. Cadê ele? Sobreviveu? Caraca, o bicho sobreviveu ainda, mano. Vou ficar então. Você é meu amigo agora, ó. Caraca, olha isso aí, mano. Que é isso aqui? Olha isso aí. Olha, galera. Mano, olha lá. Olha aí. Nossa, olha lá.
Caiu, galera. É isso aí, mano. Vou deixar aqui, galera. Esse mod muito do tempo foi, ó. Só destruindo tudo, mano. Olha isso aí, ó. Ó, pulão. Pulo tigrão, mano, ó. Caraca, galera. Eu vou nessa aí, mano. Falou, galera. Tchau, Pocoyo.